E aí, gente, é mais um episódio aqui do canal. O quinto episódio da série Pocket Aventura, né? Quando eu fui fazer o quinto episódio da Pocket Aventura, que era reformando a minha nova casa, que é a casa do baú, antigamente. Então, eu teleportei o negócio lá, as coisas do baú, que tava aqui na casa do baú, que é a minha nova casa. Então, deu um mó trabalhão e ainda eu tive que encerrar o quinto episódio, sabe por quê? Porque eu lembrei que tava sem som. Sem som. Eu esqueci de ligar o microfone. Nossa, como eu posso fazer uma coisa dessa, meu Deus. Como eu faço isso? Isso pode ser possível, né, gente? Como é que eu faço isso? Todo dia eu esqueço. Todo dia, sempre. Ah, não, a minha picareta tá lá na nova casa do baú. Ai, meu Deus, agora eu não consigo correr porque eu tô com fome, mas eu tenho muita comida. Gente, eu tô com muita preguiça de fazer esse episódio porque eu já fiz. Eu já fiz o episódio, só que ficou errado, que ficou sem som. Tô muito triste por isso. Muito triste, gente. Se vocês têm ideia como que eu crio essa energia pra fazer vídeo, vocês têm que entender que não é fácil. Tem que ligar o microfone, preparar as coisas, saber o que eu vou gravar hoje. Gente! Meu Deus, dá muito trabalho. No quarto episódio, né? Eu construí aquela pirâmide de madeira. E agora no quinto eu já tô fazendo o segundo andar dessa casa, meu filho. É? Não é nada fácil. Vocês acham que é fácil, é? É não, de jeito nenhum, não é fácil. Vocês estão aqui de terra mesmo, porque... Gente, se vocês têm ideia como eu tô triste que não funcionou, igual no segundo episódio da Pocket Aventura, que ficou ruim desse jeito, e eu ainda postei duas vezes, e até que enfim eu consegui tirar, deixar só um. Né, que bom. Que eu ainda tinha dois igual. Gente, pra vocês terem ideia, eu tô muito cansado. Eu acabei de andar 3,5 km de bicicleta. É, não tô mentindo não, que quando eu falar que é tudo verdade. O que eu faço aqui no meu canal é tudo verdade. Que eu não sei fazer mentira. Eu não sei contar segredo. Eu não sei guardar segredo não. Entendeu? Ai, não. Ai, meu Deus, eu tô preso. Socorro. Calma aí. Olha o que eu posso fazer. Olha aqui. Pronto, eu quebrei aqui. Eu quebrei essa tocha. Aí eu pego essas duas escadas. Aí eu... boto aqui. Aí eu vou lá na casa do baú, que é a minha casa antiga. Né? Aí eu venho aqui. E pego uma escada aqui pra me botar lá. Né? Que eu fico muito cansado de fazer escada de pedra. Tipo, é cada bloco, uma. Aí tem que fazer um monte, aí complica, entendeu? Aí é ruim, agora eu preciso de pedra pra fazer o teto. Ai, meu Deus. No quarto episódio, eu sem querer, eu fiz um bug. Aí trocou o meu personagem do nada, né? Calma aí, o que, que eu vim fazer aqui? Não, tá de noite, eu esqueci disso, eu preciso dormir. Primeira noite na minha nova casa.
Parece um quadradão gigante, mostrei. Será que eu vou fazer uma varandinha igual o castelo ali? Que eu fiz no último episódio. Fechar essa porta e dormir. Pronto. Eu queria saber jogar de dois. Não sei. Gente, eu vou ter que pegar pedra aqui porque tá difícil, tá complicado. Ô, Mikita, se não dá, você tem que deixar eu ganhar inscrito pra gente ter uma placa, Mikita. Viu? Enfim, gente, vamos continuar aqui pegando pedra. Aqui no meu mundo é tudo de pedra e madeira, porque é o material mais fácil de conseguir aqui, porque ferro, quartzo, netherite, obsidiana, é difícil, sabe? Difícil e tal de conseguir, aí eu não gosto muito. Acho que isso aqui já tá bom, né? Só que ainda tem que fazer a varanda. Enfim, gente, tô cansado, muito cansado. Gente, se vocês souberem, eu gravei 5 episódios em só 2 dias. Dois. Sabe o que é 2 dias mesmo? Eu gravei 5 episódios em 2 dias. Dá pra acreditar isso? E eu postei todos no mesmo dia. Dá pra acreditar? Eu sei que não, mas sim. Eu fiz isso. Eu sei que eu pareço muito louco. Eu sei. Eu sou, porque eu quero ganhar minha placa logo. Eu quero ter a minha placa de 100 mil. Meu sonho é ter uma placa. Eu só vi um monte de gente com a placa lá do lado. Eu sou solitário, sem canal. Já já tô com 54 inscritos. E, gente, eu tô jantando aqui e gravando e falando. E, gente, se eu dar uma paradinha aí de jogar, é porque eu tô comendo, viu? Ai. Pera aí. Tinha um negócio preso na minha língua. Na minha boca, na verdade. Ai, meu Deus, vai descarregar. Ai, meu Deus. Gente, eu tenho que voltar logo? Eu pareço... Eu pareço engraçado. Daqui a pouco eu tô morrendo de fome. Viu? Quebrar aqui. Deixa eu ver se lá na casa do baú tem... Tem porta pra mim botar aqui. Botar aqui. Aqui. Mais aqui. Ai, gente. Aqui também. Botar aqui. E vai, agacha mesmo. Agora agacha. Bota aqui, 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 aqui. Pronto, agora tá bom. Eu queria que aqui tivesse areia pra mim fazer vidro, que vidro é bem importante, né? Bem legal pra botar nas casas e tal, né? Quebra mais. Ah, já achei carvão. Quando você acha um bloco de carvão, você acha 1000. É sempre assim, sempre. Carvão você acha muito fácil nas montanhas do Minecraft, viu? Eu tô com preguiça de pagar esse tanto de carvão. Eu sempre tenho isso. Eu já tô com 58, então não tem motivo pra me pegar carvão. Tanto carvão desse jeito, você já tem um monte. Né? Então, eu tô cansada de pegar carvão. E eu vou passar lá na nova casa do baú, que é a minha antiga casa, que virou a casa do baú, infelizmente. Sim, tá, calma aí, eu sou garrão também, né? Aí tá difícil.
Agora eu vou tirar uma colherada aqui da minha janta. Agora eu tiro aqui. Pronto. Uhum. Comida boa. Ah, aqui não tem. Ah, tem. Só uma, perfeito. Tá ótimo. Deixar aqui a porta. Né? Tá ótimo. Ó, subir aqui. Aí eu boto a porta. Eu pensando que a escada era a porta. Vou botar a porta aqui, abre aqui. Aí abaixa. Ai, meu Deus. Quase que eu saio. Aí abaixa. Sobe. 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 Pronto. Aqui, e aqui, e aqui. Aí, aqui e aqui. Pronto. Perfeito. Aí, ó, uma varandinha, só que é maior do que a do castelo. Enfim, gente, eu vou encerrar o episódio por aqui, porque eu tô morta de cansada de fazer episódio. Então, tchau.